Eu sei que a gente já tá aí quase no mês de dezembro e esse vídeo aqui é sobre as leituras de outubro. Posso ter me atrasado um pouquinho, mas o que vale é que o vídeo tá no ar. Oi, como vocês estão? Como eu disse, né, me atrasei um pouquinho para fazer esse vídeo, aconteceram várias coisas. Outubro e novembro não estão sendo assim os melhores meses desse ano, mas estou aqui então para falar das leituras que eu fiz no mês passado. E antes, claro, de eu começar, já deixa seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Lembrando que se forem fazer qualquer compra na Amazon e no Magazine Luiza, por favor, utilizem o link, é uma forma de vocês estarem me ajudando financeiramente sem gastar nada mais. E se puderem, também me sigam no Instagram e no Twitter para me dar mais força ainda, principalmente lá no Insta. Outra coisa, começou aí a temporada do calorão, então não dá pra gravar sem o ar-condicionado ligado. Se tiver atrapalhando o áudio, mil desculpas, mas é melhor assim do que eu derretendo. É, o primeiro livro que eu vou falar é O Serviço de Entregas Monstruosas, do Gianozzo, ou do Gustavo, não sei. É porque o Gianozzo faz uma brincadeirinha, gente. Aqui na capa ele risca o próprio nome pra botar Gustavo, porque na verdade é o Gustavo que vai nos contar essa história. É, esse livro fez parte do Clube do Livro da Sam, e a gente teve um encontro com o Gianozzo, que foi simplesmente maravilhoso. Esse livro só ficou ainda melhor do que ele já é. E olha que isso é difícil, hein? Porque quando eu terminei, eu já favoritei esse livro. Mas aí, com o Jim falando, assim, favoritei mais ainda, se é que isso é possível. Quem não sabe, o Clube do Livro da C é o meu projeto lá no Catarse. Todo mês a gente lê um livro, tem leituras conjuntas, vários outros benefícios. E o maior deles, na minha opinião, é os encontros com os autores. Então, se você quiser participar, vai ter coisinha especial agora, pra quem completou um ano, pra os novos assinantes. Enfim, gente, o Clube do Livro da C tá assim, ó, maravilhoso. Os planos pro ano que vem é só sucesso. Então não deixem de se inscrever, o link tá aqui na descrição. É só entrar no catarse.me/samantabelete. Bom, esse livro aqui ele foi publicado pela Intrínseca e recentemente o Gianozzo ganhou o CCXP Awards com essa publicação. Ela é dita como uma publicação infanto-juvenil, mas claro que assim, todas as idades vão conseguir aproveitar muito bem essa história. Aqui a gente vai se deparar com um mundo mágico. Na verdade, uma bela horizonte mágica, a história toda se passa lá. E é um livro cheio de monstros, fadas, bruxas, dragões e também humanos. O Gustavo, que é um menino de 13 anos, que é quem nos conta essa história, é um humano e ele tem uma irmã adotiva, que é a Strix, que é uma fada. E a família dele tem uma empresa, que é o Serviço de Entregas Monstruosas, que eles entregam desde pizzas de catarro até mesmo ovos de dragão. E é um ovo de dragão que o Gustavo vai carregar na sua motinho voadora. E, na verdade, ele não podia estar usando a parte de voar, mas como ele ia chegar atrasado, ele fez, né, esse pequeno ajuste e acabou voando com sua motinho até chegar no determinado lugar onde ele tinha que entregar esse ovo. Só que chegando lá, tinha um bandido também que tentou roubar esse ovo. O Gustavo deu seu jeito e conseguiu fugir. Acontece que, obviamente, esse ovo vai chocar dentro do quarto do Gustavo, né, dentro da casa dele. E dentro do ovo tinha nada mais, nada menos do que um dragão da Patagônia, que assim, tá em extinção, é super raro. E o Gustavo fica meio, e agora o que eu tenho que fazer? Porque eu preciso proteger esse dragão dos bandidos. E aí, quando a gente descobre o porquê que esses bandidos estão atrás desse dragão, gente, é só de explodir a mente. E aí que entra principalmente a questão que eu falei, que é pra todas as idades, não só pro público infantil juvenil, porque ele é um livro, assim, muito engraçado. Você vai dar altas risadas, de verdade. Mas também é um livro muito profundo, que vai falar muito sobre intolerância, preconceitos. Então, enquanto a gente tá, às vezes, dando risada de uma piada de pum, a gente também vai conseguir fazer as ligações com o que já aconteceu no nosso mundo, principalmente no Brasil, e com o que tá acontecendo, na verdade, agora, com o cenário atual. E os personagens principais aqui são extremamente cativantes. O Gustavo, ele é um personagem que parece ter 13 anos, não parece que foi escrito por um adulto, sabe? Assim, tipo, não é aquele tipo de livro que você vê uma criança, mas sabe que por trás dali tem um adulto. Aqui parecia, de fato, que o livro todo foi escrito pelo Gustavo mesmo, sabe? O Gustavo, uma criança de 13 anos, teimosa pra caramba, mas muito fofo. Então a gente tem o Gustavo, tem a Strix, como eu falei, que é a fadinha, a irmã adotiva dele. Tem o Pudim, que é o dragão, e tem a Melina, que é a bruxinha, que foi inspirada na Melina Souza, pra quem não sabe, né, maravilhosa, booktuber, produtora de conteúdo, que o Jim e ela são super amigos. Mas enfim, o livro, ele é todo ilustrado, e a ilustração foi feita, as ilustrações, né, foram feitas pelo Felipe Nero Cunha. Os trocadilhos e as metáforas que o Gianozzo usa aqui, gente, são simplesmente incríveis. E como eu falei, né, a gente teve um encontro com ele no Clube do Livro da Sam, e tinha coisas que eu nem tinha me tocado, e a gente vê o quanto o Jim é genial, e quanto essa história é genial, e como eu disse, ela vai encantar todas as idades. Ah, fora as notas de rodapé
que são feitas pela Strix. Que assim, o Gustavo, ele age pela emoção, sabe? Ele conta coisas mirabolantes, a gente não sabe se a gente pode confiar nele mesmo, né? E a Strix, que é a irmã dele, a fadinha, ela tá sempre ali pra dar uma segurada nele, pra dar uma corrigida, entendeu? Então, ela é mais pé no chão, por mais que ela voe. Enfim. Então, assim, gente, um livro divertidíssimo, mas também bem profundo. Então, fica aí, ó, uma ótima opção pra vocês darem de Natal. E é um livro também que seria ótimo que as escolas tivessem ele e que os professores sugerissem para os seus alunos. Então, se você é professor e está assistindo esse vídeo, leia o Serviço de Entregas Monstruosas e apresente para os seus alunos, porque eu tenho certeza que eles vão amar e ainda tem aí altas discussões por trás. Bom, gente, agora vamos falar de Viúva de Ferro, de Shirin Jaizal. Este livro que eu estava louca para ler, né? Teve o maior hype em cima dele. E eu confesso que eu amei. Mas eu não sei explicar pra vocês direito o que acontece aqui. Porque sim, é um universo sci-fi, um mundo distópico, com umas paradas muito loucas. E algumas vezes fica, assim, difícil de imaginar algumas coisas. Mas eu, assim, mergulhei muito nessa história, eu me envolvi muito, eu gostei das batalhas. Mesmo que, como eu disse, né, às vezes fica um pouco difícil, assim, de imaginar. Mas eu gostei muito. Pra explicar pra vocês sobre o que se trata, eu vou ler, sim, vou ler, o primeiro parágrafo da orelha do livro aqui, da sinopse, tá, gente? Só pra vocês, porque assim, eu explicando vai ser difícil de entender, já é difícil. Eu acho melhor eu ler. E aí depois eu já falo pra vocês o restante da sinopse e um pouco mais da minha opinião. Em Uaxia, a maior honra concedida a uma garota é ser escolhida para a função de piloto concubina. Servas conectadas a pilotos homens para juntos fornecerem energia vital às crisálidas, que são máquinas de guerra gigantes que combatem alienígenas além da grande muralha e protegem a humanidade. Essa conexão mental tão intensa entre piloto e concubina com frequência leva as jovens à morte. Aos 18 anos, Wu Zetian se alista para o cargo com apenas um objetivo em mente: vingança. Então a nossa protagonista é a Wu Zetian e ela vai, né, servir, digamos assim, nessa guerra, nessa batalha extraterrestre, enfim, que, né, que são os Undus, acho que é, os inimigos deles. E ela vai servir por quê? Porque a irmã dela serviu no passado e acabou sendo morta. Porque as mulheres vão pra essa guerra para serem sacrificadas. Só que antes, né, de ela morrer, na mente dela, né, ela espera conseguir matar aquele que estava com a irmã dela nessa crisálida, nessa máquina de guerra, e espera matar ele antes de morrer, né? Porque ela tem na mente dela que ela vai, sim, acabar morrendo, porque, enfim, todas elas, como eu falei, todas as mulheres que vão pra lá acabam sendo sacrificadas. Uma outra que consegue aí ficar mais tempo nessa luta e tal. Bom, obviamente ela não morre, né? E aí ela descobre que ela tem um poder, assim, ó, fora do sério, não só ela, como outras mulheres também. E é um livro que eu gostei muito porque a protagonista, ela tem de verdade sangue nos olhos, entendeu? Ela quer realmente vingança. Até tem um momento que eu acho que ela vai dar uma cedida, mas, amigos, não é bem assim que as coisas funcionam, entendeu? Ela é muito focada, então, muito determinada. E eu gostei muito disso. Obviamente tem aí um romance, né? Mas eu amei a forma com que foi construído esse romance. Sério, eu achei assim, nossa, que pra frente, sabe? Que bonito isso, amei. Então eu torci muito pra que tudo dê certo, torci muito pra protagonista, sem contar todas as referências que Shirin traz pra essa história, né? Todas as referências da cultura chinesa. E o que? Estou ansiosíssima para a continuação, entendeu? Ano que vem a Intrínseca vai trazer a sequência, a capa tá belíssima. E eu entendo, na verdade eu não tinha entendido no início, quando a pessoa falava que não tinha gostado. Eu falava, gente, como assim, sabe? Depois eu comecei a entender, né? Porque eu não sou uma pessoa que lê muito ficção científica, então eu não tenho uma bagagem muito grande nesse aspecto. Mas todo livro de ficção científica, mais ou menos, que eu vou ler, que eu já li, eu tenho uma dificuldade, às vezes, de imaginar as coisas. E aqui não foi diferente, eu também tive essa dificuldade de imaginar. Então eu não acho que foi, assim, tão, sabe, tão fora do padrão? Não sei. E só por ter uma protagonista tão forte, tão determinada, e como eu disse, querendo vingança mesmo, pra mim, assim, ó, sensacional. Porque eu já tava esperando que, ah, ela vai querer vingança, daqui a pouco ela vai, assim, ó, deixar levar e blá, blá, blá. Não. Então, gostei.
Gostei disso mesmo. E é isso, gente. Leiam, mas já esperem coisas muito loucas. As batalhas, assim, são, tipo, insanas. E mesmo assim, eu fiquei super, super presa e queria saber o que ia acontecer. Então é isso. Bom, e aí eu li uma novela do Stephen King, que tá no livro Com Sangue, que é este aqui. E a novela que eu li foi O Telefone do Senhor Harrigan, porque saiu uma adaptação na Netflix, então eu queria ler a novela, né, pra poder assistir a adaptação depois. E aqui a gente vai conhecer o Greg, um menino com 9 anos, começa em 2004, e ele lê na igreja, e ele lê muito bem pra idade dele e tudo mais. Ele mora só com o pai, a mãe já é falecida, e aí um dia na igreja o Senhor Harrigan, que é um cara, um senhor já, um velhinho... muito rico, tipo, acho que o mais rico da cidade. Eles moram numa cidadezinha do Maine. E ele vê, né, o Greg lendo e pensa: quero esse menino na minha casa pra que ele leia os livros pra mim. E aí ele contrata, então, o Greg pra fazer isso. Então, toda semana o Greg vai lá, faz essas leituras com o Sr. Harrigan. Eles criam um laço, obviamente, por mais que o Sr. Harrigan ele pareça mais, assim, na dele. Ele não sabe muito demonstrar emoções. Mas a gente vê ali que um laço é criado. E aí o tempo vai passando até que chega 2007 e o Greg ganha de presente do pai um iPhone, né? O primeiro celular dele. E ele fica fissurado, mostra pro Sr. Harrigan. Sr. Harrigan não dá muita bola. Mas o Greg, todo dia, toda data comemorativa, ganha do Sr. Harrigan umas raspadinhas. E aí, um dia ele vai fazer, né, a raspadinha e ele ganha o prêmio máximo dessa raspadinha, que eu não lembro se é 2.000 ou 3.000 reais. Quer dizer, dólares, né? E aí ele compra um iPhone pro Sr. Harrigan. O Sr. Harrigan fica meio assim, né? Não sei se eu vou gostar disso. Dá pro seu pai, porque eu não vai ter utilidade aqui pra mim. Mas o Greg começa a ensinar umas coisas pra ele e ele fica, amei. E começa a usar o iPhone. Bom, o Sr. Harrigan acaba morrendo. E o Greg acaba colocando o celular do Sr. Harrigan dentro do paletó dele. Acontece que o Greg sente saudade do Sr. Harrigan, liga e adivinha só, o telefone toca, mesmo a 7 palmos do chão. Né? Então começa um pouco da bizarrice por aí. Ok. Aí eles começam também a receber umas mensagens muito estranhas do número do Sr. Harrigan. Primeiro ele quer desenterrar o corpo, obviamente, porque ele acha que enterraram o Sr. Harrigan vivo, mas o pai dele explica que não tem como, blá blá blá, tal, tal. Bom, até que aí o Greg vai crescendo, vai passando por algumas dificuldades na escola, ele se inspira muito no Sr. Harrigan, em tudo que o Sr. Harrigan ensinou e falou com ele, né? E aí nos momentos mais difíceis, que ele precisa desabafar, que ele tá com muita raiva, ele liga pro Sr. Harrigan e deixa um recado. Lembrando, né, gente, o Sr. Harrigan nunca falou com ele, tá? Ele liga e deixa o recado na caixa de mensagens. E aí, depois que ele faz isso, coisas mais bizarras começam a acontecer. E é isso. É uma novela, então é super rápido de ler. Não é nada assim, nossa, que extraordinário. Mas, ao mesmo tempo, é engraçado porque é uma história leve, bonitinha, sabe? Né? Essa relação entre os dois é fofa, de certa forma. Mas, claro que tem aí o toque do Stephen King, de um mistério, de coisas bizarras e tudo mais. Então, assim, ok, foi uma leitura legal e tal, mas, né, realmente nada, assim, especial. A mesma coisa do filme. Achei o filme também bonitinho e tal, mas ok, é só isso mesmo, assim, nada. Nossa, vocês precisam ler e assistir porque vocês estão perdendo uma obra-prima. Não é assim, mas é boa pra passar o tempo, tá? Então, fica aí a dica. Vamos falar agora de Ed Gein, escrita... É uma HQ, gente, escrita pelo Harold Schechter, que é aí um mestre em true crime, e desenhada pelo Eric Powell. Gente, essa HQ aqui vai, como eu falei, já é um true crime, e vai contar a história do Ed Gein, que foi aí um assassino, né, um serial killer, e eu vou contar sobre o crime dele mais pra frente. Mas aqui, eles fizeram, né, essa dupla fez um trabalho assim, ó, brilhante. Obrigada, Darkseid, por trazer essa obra ao Brasil. Porque ele vai contar a trajetória inteira do Ed Gein. Então, desde a infância dele, a gente vai ver, né, o Ed Gein aí morando com a sua família, com o pai e com a mãe. O pai bêbado sempre, a mãe fanática, religiosa, daquelas preconceituosas, que tudo é pecado, principalmente mulheres, blá, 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 enchendo a cabeça do Ed Gein e do irmão dele com essas besteiras e com esse fanatismo. Então a gente vê que o Ed Gein teve uma infância extremamente difícil e ele era uma criança, assim, introvertida e, enfim, gente, a mãe dele realmente podava muito, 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 assim, é perturbador o que acontecia ali com aquela família. Só que aí o que acontece? Ele acaba crescendo, né, cheio de questões, e uma delas é em relação à mãe dele, que
ele é obcecado pela mãe, ele acha que a mãe dele é perfeita, o irmão começa a ver que as coisas... O irmão é mais velho, começa a ver que as coisas não são bem assim como a mãe diz, e o Ed está sempre ali defendendo a mãe. E aí, já adulto, quando a mãe morre, ele começa a cometer esses crimes, que são assim muito bizarros, e eu já vou falar pra vocês o que é, até que sim, ele é pego, e aí eles mostram, né, tudo na HQ, ele nos interrogatórios, na prisão, no hospital psiquiátrico. Então tem toda a trajetória do Ed Gein aqui, toda a história dele. Bom, agora vamos aos crimes que ele comete, e por conta desses crimes, Ed Gein foi aí a maior inspiração para os livros / filmes de Psicose, O Silêncio dos Inocentes e O Massacre da Serra Elétrica. Assim que a mãe dele morre, ele começa, gente, a desenterrar corpos de mulheres. Sim, ele vai no cemitério, ele começa lá, a desenterrar corpos de mulheres que ele acha parecido com a mãe dele. E aí ele guarda alguns souvenirs na casa dele, pele, alguns órgãos internos e por aí vai. Ele fazia, só pra vocês terem uma ideia, por exemplo, uma cadeira com pele humana, nesse naipe. E aí chegou uma hora que já não satisfazia mais só pegar corpos, né, já de mulheres mortas. Ele acaba, daí, então, matando mulheres e fazendo todas essas atrocidades, esquartejando e tirando pele e tudo mais, entendeu? E é uma HQ assim, ó, que eu fiquei chocada. É pesadíssima, tá? É pesadíssima porque a relação familiar dele é muito pesada. E depois, né, todos esses crimes a gente fica, tipo, chocado. E ele é o tipo, era o tipo de cara também que a vizinhança, ninguém te confiava dele, sabe? Parecia um cara sem maldade e tal, meio bobo, assim. E é isso, gente. E é muito doido pra quem é assim como eu, você, aí, que ama esses filmes, esses livros, encontrando durante a leitura essas semelhanças, né? Essas inspirações. Dá pra ver direitinho da onde cada autor tirou aí as suas ideias desses crimes do Ed Gein. Então é uma HQ assim, ó, perfeita. Por mim podiam lançar várias, essa dupla, porque eu amei os desenhos do Eric Powell e o Harold Schechter, enfim. Consegue, né, uma HQzinha dessa, contar uma história zona de true crime. Porque eu gosto de true crime, mas eu tenho um pouco de preguiça de ler os livros, porque, né, sempre calha massa e tal. Então, se eles conseguissem fazer sempre assim, ó, ia ser perfeito. Sério. Muito, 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 muito boa. Se você curte true crime, histórias bizarras, você não pode deixar de ler Ed Gein. Bom, agora vamos para um Chaboté. Pra quem me conhece sabe, eu sempre falo das HQs do Chaboté, porque eu realmente amo. E a editora Pipoca Nanquim todo ano traz histórias desse quadrinista. E essa aqui foi a primeira história colorida do Chaboté que eu li. E posso dizer que eu gostei muito. Gostei de como ele trabalhou as cores. E também vou falar daqui a pouco, né, o porquê de ele ter trabalhado com essas cores, né, com cores nessa HQ. Enfim, pelo menos eu acho que foi por isso. E aqui a gente vai conhecer o Benjamin Tartuché. Eu acho que é assim que se pronuncia, porque é francês. É Tartuché. Enfim. A gente vai conhecer ele, que acabou de herdar aí uma casa de uma tia que ele nem conhecia. Ele tava meio ferrado na vida e ele tem os seus 27 anos por aí. Acabou de herdar essa casa, tá super feliz e tal, não sei o quê. A casa pega fogo. Ele vai atrás do seguro. O pessoal da seguradora, todos muito escrotos, principalmente o dono, falando, ah, não sei o quê, porque não sei o quê, dando um monte de desculpa pra ele. Ele acaba tendo que morar na rua. Então, ele vira, de fato, morador de rua, sem dinheiro nenhum, sem nada. Até que ele é atropelado e morre. Tipo assim, nada está tão ruim que não possa piorar. E aí, adivinha só? Ele vai parar no purgatório. E lá ele começa a rever momentos da vida dele em que ele foi mega egoísta, ele foi ladrão, machista, um babaca só. Tem vários desses momentos, tem uma lista enorme lá. Então, é um personagem aí cheio de falhas, digamos assim. Mas ele vai ter uma chance aí de voltar ao mundo dos vivos, mas não como era antes, obviamente, mas sim como consciência. Ele vai precisar aí ajudar as pessoas a irem por um bom caminho. Mas tem uma pessoa específica que, quando ele conseguir levar ela para um bom caminho, ele vai voltar nesse purgatório e aí, quem sabe, ele vai aí pra cima ou pra baixo, pro céu, pro inferno, enfim, né? Ele vai ter aí essa chance. E aí, gente, é aí que eu digo que a arte colorida fez todo sentido, porque quando ele volta como consciência, ele volta no preto e branco, enquanto as pessoas, os humanos ali mesmo, eles estão coloridos e ele tá preto e branco. Não só ele, como as outras consciências também. E é muito legal porque a gente vai encontrar diversos rostinhos conhecidos
por aí. Então é isso, né? Ele vai lá, chega, vê que a pessoa tá falando, né, uma coisa assim, tá indignado, tá brigando com outra pessoa, daí ele vai lá, tchic, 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 fala uma coisinha boa, e opa, peraí, né? Já faz a pessoa mudar ali de ideia, tá vindo pra um caminho, já vai pro outro e tal, até ele encontrar, de fato, essa pessoa específica na qual ele precisa fazer com que vá para o melhor caminho. Bom, agora vamos lá. O que, que eu achei? A arte, sensacional, né? Essa questão da cor, eu realmente gostei. O Chaboté, ele só tem um único problema na questão da arte, que às vezes eu fico confusa, que ele faz alguns personagens meio parecidos. Nessa HQ aconteceu isso, tinha um que eu falei, eita, mas não é ele? Parece ser ele. E ele tem um pouquinho disso, sabe? Mas já tô acostumada com isso, né, do Chaboté. Não foi, de fato, o melhor dele pra mim. Eu não sei se é porque eu não consegui, em todas essas páginas, criar uma conexão com o personagem principal. Não me importei muito com ele, não me importava se ele ia pro inferno, se ele ia pro céu, pra onde é que ele ia. E eu acho que ele ficou, o Chaboté, né, muito tempo na primeira parte. A primeira parte é a parte ali em que ele, a casa pega fogo, ele vai na seguradora. Então tem muitos quadros dele nessa seguradora dor e tentando resolver a vida e nananã, nananã, nananã. Enquanto eu acho que de repente a parte do purgatório, que é a segunda parte, ou até a última parte, que é a parte que ele vai como consciência, poderia durar mais, sabe? Enquanto a primeira parte parece pra mim assim que foi, ficou cansativa. Mas é um ótimo quadrinho, é um Chaboté, querendo ou não, né? Então vale super a pena, mas de fato não foi o meu favorito. Vamos agora para uma outra HQ, que foi Mooncakes, publicação da Darkside. Os desenhos são da Wendy Shu e o texto da Susan Walker. Esse quadrinho aqui, desde que eu soube da existência dele, eu coloquei na minha wishlist, né? Ele não tinha ainda no Brasil. Então, quando a Darkside falou que ia lançar, eu fiquei assim, ai, meu Deus, quero muito. E essa capa conseguiu superar a capa gringa, assim, eu achei perfeita. Já começa por aí. E aqui, como vocês já perceberam, né? As quadrinistas nos apresentam aí um mundo mágico. A gente vai conhecer a nova Wang, que é uma mulher. Ela vive com as avós. E não, não é a avó materna e a avó paterna, não. É o casal de avós mesmo. Coisa mais linda, amei. E aí ela vive com essas avós, são todas bruxas. A nova Wang, ela tem nacionalidade americana e chinesa. E elas todas têm uma livraria, também, que é a coisa mais maravilhosa. Uma livraria aí dedicada, né, a feitiços, magias e tudo mais. Bom, e aí um dia a nova, ela vai na floresta investigar uma coisa que aconteceu lá e se depara com um lobo enorme branco. E aí esse lobo, ele se transforma em humano e ela descobre que o lobo é Tan Lang, que é um amigo e crush da adolescência dela. E aí, Tan vai morar com ela e com as avós, porque, por algum motivo, Elo tá sendo perseguido. E eles querem aí dar fim na vida dele. E é claro que todos, né, vão se juntar, vão se reunir aí. Fora isso, uma amiga humana também da nova vai se juntar no grupo pra conseguir derrotar quem tá ameaçando a vida de Tan Lang. Fora toda essa questão mágica, né, de lutas e o bem ser mal, criaturas mágicas maravilhosas que aparecem aqui. O quadrinho, ele toca em assuntos muito interessantes, né? Ele tem uma profundidade ali, como, por exemplo, a nova, ela tá enfrentando o luto, né? Ela perdeu os pais, ela tá passando por um momento muito difícil, ela tem deficiência auditiva, além de ela tá numa fase que ela não sabe se tá na hora de sair da casa das avós e morar sozinha, se ela quer realmente isso. E Tan é não-binário, Elo sofre preconceito da família, eles não aceitam Elo de jeito nenhum. Então tem toda, né, essas questões atrás de toda essa magia. E tem, claro, né, um romance super fofo deles. É uma HQ assim fofíssima, cheia de representatividade, cheia de magia. Ó, um acalento no coração. Sem contar essa arte que é simplesmente maravilhosa. Eu tenho certeza que todo mundo que olha tem vontade de comprar e de ler. Porque, assim, gente, é sério, que coisa mais linda. Bom, vamos agora para um livro que eu comecei em outubro, mas na verdade eu terminei ele início de novembro. E aí eu trouxe mesmo assim pra cá, entendeu? Que foi Morte no Internato, da Lucinda Riley. A Lucinda, ela já faleceu, né? Faz 2 anos, eu acho, que ela faleceu. Esse livro, ele foi escrito em 2007 e ele nunca tinha sido publicado. E aí o filho dela decidiu publicar esse livro, que, diferente dos outros dela, esse aqui é um romance policial. Foi publicação da Arqueiro, assim como os outros, né, da autora. E, gente, eu tava precisando de um romance policial, eu tava, assim, com muita saudade de ler, e esse aqui serviu como uma luva. Vou contar agora a história pra vocês. Bom, a história se passa aqui em Norfolk, na
Inglaterra e começa com um garoto, um adolescente, morrendo no internato, né? Eles acham ele lá caidinho, morto, pá. O que de início, né, parecia aí um acidente, acaba se descobrindo que, na verdade, foi um assassinato e provavelmente um assassinato aí premeditado. E aí que entra a nossa personagem principal, né, a nossa inspetora, que é a Jasmine Hunter. Ela saiu, né, da polícia, ela trabalhava na polícia de Londres, ela teve lá uma situação bem pesada e ela decidiu parar de trabalhar, não sei o quê, ficou aí um tempo fora. E decidiu se mudar, então, pra essa cidadezinha, né? Que não é Londres, não é aquele fervo de Londres. É uma cidadezinha e tal. E ela já tinha assim, ai, vou fazer outra coisa na minha vida. Só que daí, o chefe dela, né? Que não tinha dado as contas pra ela ainda, falou desse crime que ocorreu agora perto da nova casa dela. E aí ela fica mexida e, obviamente, ela vai acabar investigando. E aí que a gente vai vendo que o garoto que morreu, o Charlie Cavendish, uma coisa assim, ele fazia bullying com outros alunos. Surgem aí as primeiras dúvidas, né, os primeiros suspeitos. Será que foram outros alunos? Será que foi um aluno que sofre bullying, que fez isso? O que foi? Fora isso, um outro aluno do internato acaba sumindo e um professor, é uma pessoa do corpo docente, acaba morto também, mas não no internato, na própria casa. E aí, minha gente, essas histórias, a gente já não sabe mais nada, estão tudo conectadas, qual é a conexão delas, ou por que que isso tá acontecendo, e aí a gente desconfia de um, desconfia de outro. É o tipo de história de romance policial que eu amo e que, por a gente desconfiar de todo mundo, chega uma hora que a gente acerta uma coisinha ou outra, mas não tudo, sabe? Então eu gostei muito como a autora resolveu todas as questões e essas ligações, conexões entre os personagens. O bom aqui é que, além, claro, de envolver os outros alunos, envolver o pessoal do colégio, envolve bastante também os familiares. Então, é assim, ó, um bando de gente envolvida e enrolada com isso. É isso que eu posso dizer pra vocês. E muitos mistérios. E eu adorei, gente, adorei, adorei, adorei. Como eu disse, serviu como uma luva no momento em que eu tava precisando de um romance policial. Me envolvi bastante, gostei da resolução. E se você tá procurando aí um bom romance policial, acho que o Morte no Internato é uma boa pedida, viu? E sem contar que a inspetora, a Jess, ela é uma ótima personagem também. Achei ela super determinada e curti, sabe? Com certeza, se a Lucinda tivesse escrito outros livros com a Jess sendo inspetora, né, resolvendo outros crimes, eu com certeza iria atrás. É isso. Ah, me conta aqui nos comentários se vocês já leram algum livro da Lucinda Riley, porque confesso que eu fiquei com vontade, viu? Gostei bastante da escrita dela. Aqui no final tem o primeiro capítulo das Sete Irmãs, né, que é aquela série super famosa dela, e eu quero ler pra ver se eu vou gostar. Vamos ver, me contem aí nos comentários quem já leu. Bom, gente, então foi isso. Essas foram as minhas leituras de outubro. Desculpa novamente o atraso desse vídeo, mas espero que vocês consigam aproveitar essas dicas. Me contem aqui nos comentários o que vocês leram em outubro, qual foi o destaque, a decepção. Quero saber tudo, hein? E, claro, muito, muito, muito obrigada ao pessoal lá do Catarse, que vem me apoiando sempre. Gente, se preparem, tá? Porque 2023 vem muita coisa boa por aí. Quem já tá há um ano no Catarse, assim, ó, vocês vão receber uma coisa linda. Quem não tá ainda há um ano, uma hora vai estar e vai receber também. Mas quem também tá chegando também vai, gente, vamos lá. Enfim, não posso dar muitos spoilers, mas eu tenho certeza que esse clube só tem a crescer. E eu só tenho a agradecer a cada um de vocês que estão fazendo parte dele. E muito obrigada também a todo mundo que assistiu esse vídeo até o final. Um beijão e até o próximo. Tchau!